Olá, galera, bom dia, bom dia. Salve, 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 salve. Vamos dar um rolê por aí, vamos domingão cedinho agora. Olha pra você ver como é que tá o tempo. Bora sair por aí, nós vamos no evento hoje. Deixa eu pegar minha máquina ali, um evento legal aí. Pegar minha máquina. Aqui nós mudamos pra cá há pouco tempo agora, não tem móvel nenhum aqui ainda. Olha a moleque aí. Nossa máquina, nós conseguimos aí, hein? Uma Canon, uma da Nikon, legal, bruta, HD. Muita guerra, não consegui comprar. Nossa, já tem uns dias ainda, tô apanhando pra ela. Já tô tomando aquele couro, mas em breve vai sair umas coisas legais. Tá aí uma Canon 30x1, muito boa, muito legal, galera. Essa máquina aqui, de Deus mesmo, porque já tava muito tempo precisando. Você vê, tô gravando com o celular. Muito tempo lutando, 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 correndo atrás e graças a Deus eu consegui comprar ela aí. Aí a moleca, as baterias, as pilhas durável, super recarregável, a máquina muito boa, né? Tô apresentando pra vocês aí porque o canal é isso aí, galera. O canal, a novidade a gente bota no canal, porque a galera que nos segue, que nos curte, né? Alguns torcem pra gente crescer, alguns torcem pra gente voltar lá pra trás pro começo, mas o sonho é de Deus mesmo e quando ele dá a vitória não tem como, né? Então, acredita. Você acreditar, é pequena, é uma barata. A do Renato Garcia tava vindo ontem lá, a câmera dos caras é 30 conto. Onde que os caras chegou? Os caras começou pequeno. Nós vamos chegar lá também. A nossa aí tá aí, graças a Deus. Tá aí uma moleca grandona fazer aquele. Entendeu? É isso aí. Tamo junto, máximo dos sonhos. Vamos que vamos. Vamos em frente, corre atrás do seu sonho que vai dar certo uma hora. Você vai chegar lá com guerra ou sem guerra, vai dar certo e vamos seguir em frente. É isso aí. Tamo junto, tamo junto, tamo junto. Fui, hein? Vamos que vamos.